Eu me chamo Ana Carolina Garcia e estou aqui para apresentar o trabalho O Efeito da Ctusana sobre a Fermentação Alcoólica para a Produção de Etanol Combustível no 5º Simpósio de Produção Vegetal e Bioprocessos Associados. O trabalho foi realizado com orientação da Sandra Regina Cessato Antonini, no Centro de Ciências Agrárias, Universidade Federal de São Carlos, em Arara, São Paulo. Bem, primeiro é importante contextualizar o que é ctusana. A ctusana é um polímero natural obtido a partir da desacetilização da quitina, um polissacarídeo encontrado abundantemente na natureza. Ele está presente nos exoesqueletos de inseto e crustáceos. Apesar da ctusana ter sido descoberta no século XIX, apenas nos últimos anos ela tem recebido destaque da comunidade científica em consequência do aumento da tecnologia e discernimento sobre a funcionabilidade da molécula. Além disso, a ctusana ela é biodegradável e renovável, sendo de grande importância ambiental. Ainda mais se levarmos em conta que ela é derivada das carapaças de crustáceos, que são resíduos rejeitados pela indústria pesqueira, podendo até ser considerados poluentes devido à sua abundância no meio ambiente. Assim, o uso dessas carapaças para a extração de ctusana evita o desperdício e reduz o impacto ambiental. Agora a gente vai falar um pouco do método tradicional da extração da ctusana. O método consiste em as carapaças de crustáceos passarem por processos como desmineralização, desproteinização e descoloração. Como visto no fluxograma, esse método envolve o uso de reagentes químicos em alta concentração e alta temperatura, como o ácido clorídrico, e apesar de não estar na imagem, para a desacetilização da quitina, utiliza-se o hidróxido de sódio. Porém, esse método já está ultrapassado. Atualmente existem outros métodos sendo estudados. Por exemplo, o grande destaque de agora é os métodos biológicos, que contam com a extração de quitina e ctusana a partir de micro-organismos produtores de ácido. Eles se destacam devido ao seu caráter sustentável e à contribuição para a redução de custos de produção. Bem, a ctusana é comercializada em diferentes formas, tanto em cápsula quanto em pó. As cápsulas normalmente são usadas em suplementos dietéticos para o emagrecimento, enquanto a ctusana também pode ser aplicada na ração para animais, principalmente na alimentação dos bovinos. Ainda existe uma expansão de mercado para a ctusana em diversas áreas como agente antibacteriano, já que a ctusana pode ser administrada para redução do crescimento viável de bactérias patogênicas. Atualmente, a ctusana vem sendo utilizada na indústria de vinho como um potencial agente antimicrobiano. Agora a gente vai sair um pouco de ctusana e a gente vai falar mais sobre a fermentação etanólica. Nas biorrefinarias de cana-de-açúcar no Brasil, a produção é feita predominantemente pela via fermentativa que se fundamenta no uso de leveduras Saccharomyces cerevisiae em dornas com substratos, como mostrado na figura, para que a ação fermentativa aconteça. Entretanto, devido à rusticidade do processo e à não esterilização do substrato, torna-se frequente contaminações por outras espécies de micro-organismos. Desse modo, regularmente é usado o tratamento ácido e antibióticos para controlar os micro-organismos contaminantes do mosto. Entretanto, a aplicação inadequada de antibióticos pode causar efeitos nocivos ao processo da fermentação. A utilização contínua desses produtos pode selecionar linhagens de bactérias resistentes, minimizando assim a eficácia da aplicação e exigindo a administração de doses cada vez mais elevadas. Por isso, hoje em dia, estuda-se alternativas para o uso de antibióticos. Existem diferentes correntes de pesquisa que buscam alternativas capazes de eliminar ou pelo menos diminuir a utilização de antibióticos no combate às contaminações bacterianas no processo de fermentação. Dentre elas estão a utilização de radiação gama, radiação com ondas ultrassônicas ou aplicações de compostos químicos, como peróxido de hidrogênio, ou até mesmo produtos naturais com propriedades bactericidas. Mas, no entanto, não existe nenhum estudo explorando a ctusana como uma alternativa. Assim, não se conhece o efeito da ctusana sobre o rendimento da fermentação e nem sobre a levedura do processo. Por isso, esse trabalho tem como objetivo avaliar o efeito da adição de ctusana no processo de fermentação etanólica nas concentrações de 100, 200 e 500 microgramas por litro. Agora a gente vai falar um pouco da metodologia de como foi feito o trabalho.
A fermentação ocorreu em caldo 16 Brix esterilizado. Antes de ser adicionada, a levedura industrial PE2 foi cultivada a 30 graus Celsius em shaker a 160 RPM no meio de cultura YPD por 24 horas e transferida para o caldo de cana 4 Brix esterilizado até atingir a concentração de 10 a 9 células por ml, contagem realizada na câmara de Neubauer. E assim, só depois de tudo isso, ela foi adicionada ao caldo 16 Brix. Já a solução de quitosana polimar, ela foi dissolvida em 2% de ácido acético e depois foi filtrada para evitar contaminações e possíveis resíduos antes de ser adicionada ao caldo. Bom, agora a gente vai passar para a metodologia do trabalho. Como foi feito os experimentos? Bom, a fermentação ocorreu em caldo 16 Brix esterilizado. Antes de ser adicionada ao caldo, a levedura industrial PE2 foi cultivada a 30 graus Celsius em shaker a 160 RPM no meio de cultura YPD por 24 horas. Depois disso, ela foi transferida para o caldo de cana 4 Brix esterilizado até conseguir atingir a concentração de 10 a 9 células por ml. Essa contagem foi feita realizada na câmara de Neubauer. E só assim ela foi adicionada ao caldo que ocorreria a fermentação 16 Brix. Já a solução de quitosana da Polimar, ela foi diluída em 2% de ácido acético e foi filtrada para evitar possíveis contaminações. Só assim ela foi adicionada nas concentrações finais faladas anteriormente, 100, 200 e 500 ml por litro, 500 microgramas por litro. Não esquecendo que o controle sem quitosana foi realizado adicionando-se um volume igual de solução de ácido acético 2%. Assim, os frascos em duplicata foram mantidos a 30 graus Celsius em agitação a 100 RPM por 12 horas. Aí, realizadas no total quatro análises do experimento. A primeira foi a análise do número de células em que foi feita a contagem a 0 horas e depois a 12 horas na câmara de Neubauer, para calcular a viabilidade celular. Após as amostras serem centrifugadas, o sobrantante foi armazenado para o cálculo de teor de açúcar redutor total, ART, pelo método do ácido 3,5-dinitrosalicílico proposto por Miller em 1959. O sobrenadante também foi armazenado para ser utilizado para avaliação do pH no pHâmetro digital, igual à imagem à esquerda. Além disso, o sobrenadante também foi usado para avaliação da concentração de etanol por destilação das amostras no microdestilador e para determinação da densidade hidroalcoólica do destilado em densímetro digital. Agora, a gente parte para os resultados. O primeiro gráfico é o gráfico de viabilidade celular. Nele é possível observar que não existe muita variação entre o controle e as fermentações com quitosana. Assim, nota-se que não houve efeito da quitosana sobre a viabilidade celular da levedura em nenhuma das concentrações. Já no gráfico de teor de açúcar residual, é possível notar uma diferença entre o grupo controle e o grupo das quitosanas. Nota-se que o teor de açúcar redutor residual foi de 20 a 30% superior nas fermentações com quitosana. Essa sobra de açúcar redutor pode indicar que a quitosana altera a velocidade da fermentação, tornando-a mais lenta. Agora, no gráfico de produção de etanol, a gente consegue avaliar que o teor alcoólico variou de 2,54 a 2,86 gramas por mol com a adição de quitosana nas diferentes concentrações, enquanto na fermentação sem quitosana o valor chega a 3,17 gramas por mol. Assim, pode-se concluir que a produção de etanol foi menor nas fermentações com quitosana. Agora, no último gráfico, mas não menos importante, observa-se que o pH final da fermentação foi menor na presença da quitosana nos valores 4,78 e 4,95 do que sem quitosana, 5,06. Ainda pode-se observar que na maior acidificação do meio de fermentação, ainda pode-se observar que a maior acidificação do meio da fermentação corresponde à maior concentração de quitosana. Com base nos resultados apresentados, é possível concluir que a quitosana apresenta um possível efeito negativo sobre o processo fermentativo, ainda que não afete a viabilidade da levedura.
Estudos posteriores devem ser conduzidos para avaliar as causas desse efeito da quitosana sobre o metabolismo da levedura e assim avaliar o seu emprego como antimicrobiano na fermentação. Aqui estão as referências quanto ao método de extração da quitosana tradicional e as alternativas do uso de antibióticos. Muito obrigada pela atenção e seguem agora os agradecimentos aos patrocinadores do projeto.